besteira. Uhum. Por isso que tem colisão, as pessoas não dirigem. As pessoas têm o seguinte pensamento: porque o automóvel é delas, a rua é delas, elas fazem o que quer. Isso aí. Uhum. E quando é um ônibus, pensar o carro é do patrão, se bater que se dane é do patrão, tô com raiva, essas coisas. Complicado. Ou então se sente um machão porque tá com um carro enorme. E motocicleta é aquele pensamento, ó, é pequenininho, cabe em qualquer lugar. Aí dá isso tudo, o trânsito.